8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Terror em Nova York. Não, Sr. Vanderveer. Antes de irmos para o apartamento, pare no Parque Battery. Sistemas de vigilância de executivo. Entendido. Mudança de rota. Apartamento rumo anterior. 0615. Afirmativo. O que Vanderveer vai fazer no parque é 6 horas da manhã. Visita seus ancestrais. Sejam eles quem forem. Entendido. Chegada a Manhattan. Tudo limpo, Roma. Temos leitura setor 5 no 3.